Nos próximos capítulos da novela Terra e Paixão, após Graça fazer a proposta de casamento, Caio entrará em choque e, nesse instante, recebe uma mensagem de Daniel, vinda do além, sem imaginar que existe um grande segredo por trás disso. Enquanto isso, Irene coloca em prática o seu plano de vingança e vai atrás de queimar a plantação de Aline. Mas o que a vilã não imagina é que ela pagará muito caro por isso. Caio será a única pessoa que poderá salvar a vida da Aline. Cansado de ver o sofrimento de Aline, Gentil decide se vingar ele mesmo de Antônio La Selva. Gentil mandará colocar algo surpreendente nos caminhões de Antônio, e quando ele perceber, será tarde demais. Antônio e Irene irão cair em uma grande armadilha, e o delegado Marino irá aparecer para prendê-los. Yandara desmascara Graça de um jeito jamais visto, na frente de todo mundo, inclusive do Caio. Tudo poderá acontecer quando Graça colocar o pedido de Irene em prática, falar com Caio do casamento e dizer: "Eu quero que você se case comigo. Caio, você amava o Daniel. Eu amava o Daniel. Eu quero que você assuma o filho dele ao meu lado." Caio se surpreende com o pedido da moça e fica pensativo. Irene vai atrás de sua vingança contra Caio, chama Ramiro em um canto e avisa: "Eu preciso da sua ajuda com um serviço. Eu quero destruir toda a plantação da Aline. Fazer aquela colheita virar uma verdadeira fogueira." Ramiro arregala os olhos e questiona: "A senhora tá querendo que eu bote fogo nas plantações da viúva? É isso, dona Irene?" Irene responde: "Não, você vai espalhar o querosene e deixa o resto comigo. Eu quero ter o prazer de acender o fósforo e queimar toda a plantação dela." Ramiro fica receoso, mas aceita o trabalho de sua patroa. Sozinha, Irene anda de um lado para o outro e fala: "O Caio me tirou o que eu mais amava nesse mundo. Chegou a hora de tirar o que ele mais ama e fazer ele sofrer." Determinada, Irene termina de acertar os detalhes da vingança e vai colocar em prática. Enquanto isso, Caio conversa com Ademir sobre o pedido de casamento que Graça fez e comenta: "Nada mais justo que eu me case com ela, tio. Se o Daniel não tá mais aqui, a culpa é minha. Então eu quero me casar com ela e assumir esse filho." Ademir pensa um pouco e fala: "Eu acho que tem alguma coisa errada nessa história, Caio. Principalmente com esse pedido de casamento." Caio estranha e questiona: "Como assim, tio? O que o senhor acha que pode ter de errado?" Ademir responde: "Não é novidade pra ninguém que a Graça e a família dela são bem interesseira. Eu acho melhor você tomar cuidado. Fiquei sabendo que o Tadeu está com umas dívidas aí. Não duvido nada que eles estejam interessados no seu dinheiro, Caio." Caio fica pasmo, termina de conversar com Ademir e sai andando, quando de repente o seu celular apita que chegou mensagem. O rapaz olha para a tela e toma um susto enorme. "Não pode ser. Mas o que será que é isso? Mensagem do Daniel pra mim? Mas como que o Daniel me enviou uma mensagem? Será que tem alguém com o celular dele?" Confuso e preocupado, Caio abre a mensagem que recebeu de seu irmão e lê: "Eu preciso que você cuide do meu filho pra mim, irmão. Não deixe a Graça sozinha. Cuide dela e do meu filho." Caio continua em choque, fica arrepiado e fala: "Isso tá muito estranho. Uma mensagem do Daniel pedindo pra eu me casar com a Graça. Eu vou atrás de entender essa história agora mesmo."
Rapidamente, Caio corre até a loja de Graça e pede para falar com a moça. Os dois conversam e Caio fala: "Dá uma olhada nessa mensagem que eu recebi do Daniel." Graça pega o telefone, arregala os olhos e questiona: "Mas como assim, Caio? Como o Daniel te mandou uma mensagem? Ele não tá mais vivo. Será que isso é coisa do além?" Caio responde: "Não sei, mas isso tá muito estranho." Nesse momento, Yandara se aproxima e começa a escutar a conversa entre os dois. Sem perceber que a sua funcionária está ouvindo tudo, Graça diz: "Tem alguma coisa. Nessa mensagem, o Daniel tá pedindo pra você cuidar de mim e do meu filho. Eu tive um sonho essa noite. Uma coisa parecida com isso." Yandara continua escutando. Caio se interessa e pergunta: "E você sonhou com o quê?" Graça responde: "O Daniel apareceu pra mim. Disse que era pra eu ficar tranquila, porque você iria cuidar de tudo. Falou que ia se casar comigo e assumir esse filho que eu tô esperando. Então, Caio, podemos marcar a data do casamento? A minha barriga tá começando a aparecer." Caio continua pensativo e responde: "É o certo a se fazer. Eu vou cuidar do meu sobrinho, Graça. Não vou deixar faltar nada para o meu sobrinho. Nada." Yandara nem pisca os olhos enquanto observa os dois. Caio termina de conversar com Graça e logo depois vai embora. Não demora muito até que Marino aparece e avisa: "Graça, a gente precisa conversar." Nervosa, Graça retruca: "Eu não tenho nada para conversar com o senhor, delegado. Sem contar que agora eu estou atendendo as minhas clientes." Marino puxa Graça em um canto e fala: "Eu fiquei pensando em tudo que você me disse sobre esse filho ser meu." Graça o interrompe na mesma hora e manda: "Fala baixo, você tá louco? Já pensou se alguém escuta?" Outra vez, Yandara decide escutar a conversa de Graça, se aproxima e ouve tudo que a sua patroa conversa com Marino. Enquanto isso, Ramiro e Irene colocam em prática o plano de vingança. Enquanto o capanga espalha o líquido por toda a plantação, a megera pega um palito de fósforo e diz: "Você vai pagar muito caro, viúva. Você e o Caio." Sem pensar duas vezes, Irene acende o fósforo, ainda cheia de ódio, e o joga no meio da plantação. Não demora muito até que uma enorme fogueira começa no local. Irene olha para o alto e grita: "Ah! Essa é por você, meu filho! É a justiça!" Não demora muito até que Aline percebe as chamas em suas plantações e, em pânico, diz: "Meu Deus do céu! Colocaram fogo aqui! Tá tudo queimando! Eu tenho que fazer alguma coisa!" Desesperada, Jussara pede: "Não faça nada, minha filha. É perigoso demais. Espera o socorro chegar." Aline fala: "Até o socorro chegar aqui, eu já perdi tudo, mãe." Determinada, Aline sai correndo para salvar a sua plantação. Caio passa por perto, nota a fumaça vindo da fazenda da mulher e sai correndo o mais rápido que pode até lá. Enquanto isso, Aline começa a engolir muita fumaça e se aproxima do rio. A moça desmaia e cai na água, desacordada. Aline começa a se afogar até que, em poucos minutos, Caio aparece e toma um susto enorme com o que vê. O rapaz arregala os olhos diante da cena e grita: "Aline! Aline!"
Caio sai correndo, passa pelo meio do fogo e consegue resgatar Aline. O filho de Antônio a leva para um canto e fala: Acorda, Aline! Fala comigo, Aline! Por favor! Aline começa a tossir, abre os olhos e fica emocionada ao dar de cara com Caio. Com lágrimas nos olhos, ela diz: Você salvou a minha vida, Caio! Apaixonada, Aline puxa Caio para perto de si e dá um beijo apaixonado nela. Não demora muito, até que Aline descobre que perdeu toda a sua colheita, e a notícia se espalha. Jonatas conversa com o seu pai e conta: Todos esses meses de trabalho que a Aline teve foram à toa, pai. Ela perdeu toda a colheita. Vai ter um prejuízo enorme. E o pior de tudo, o solo tá machucado por causa do fogo. E vai demorar muito tempo para alguma semente brotar naquelas terras. Furioso, Gentil diz: Isso é coisa do Antônio La Selva. Aquele infeliz conseguiu o que queria: destruir toda a colheita da Aline. Mas isso não vai ficar assim. Jonatas estranha e pergunta: Como assim, pai? O que o senhor tá querendo dizer com isso? Gentil responde: Ninguém parou o Antônio La Selva até hoje, meu filho. Chegou a hora de alguém fazer isso. Vá até Almiro. Avise que eu preciso conversar com ele, agora mesmo. Jonatas continua estranhando a atitude de seu pai, mas faz o que ele pediu e chama Miro para conversar. Não demora muito até que o homem aparece e fica sozinho com o Gentil. O pai de Jonatas confere que não tem ninguém por perto e explica todo o seu plano. Eu quero me vingar do Antônio La Selva, por tudo que ele tem feito com a Aline. Esse homem já passou de todos os limites. Ele tinha que estar preso há muito tempo. Miro pergunta: O que o senhor precisa que eu faça, seu Gentil? O pai de Jonatas responde: Eu sei muito bem que você cuida dos caminhões do Antônio. Eu preciso que você coloque uma coisa em um dos caminhões. Depois disso, eu vou ligar para a polícia e denunciar o Antônio. Ele vai ser preso. Miro fica preocupado e pergunta o que Gentil pretende esconder no caminhão. O pai de Jonatas confere que está sozinho mais uma vez e cochicha no ouvido de Miro tudo o que ele planejou. Miro toma um susto enorme, arregala os olhos e diz: Meu Deus, nunca pensei que faria uma coisa dessas em toda a minha vida. Mas você tem razão. O Antônio La Selva precisa dessa lição. Gentil termina de acertar com Miro a vingança contra Antônio. E logo depois, o rapaz sai para fazer o que Gentil pediu. Momentos se passam, até que Marino procura Antônio La Selva e avisa: Eu recebi uma denúncia de que o senhor estava levando coisas ilegais em um de seus caminhões. Uma farinha branca, se é que me entende. Antônio arregala os olhos e fala: Mas isso é um verdadeiro absurdo. Eu jamais faria uma coisa dessas. De onde veio essa denúncia, delegado? Marino responde: A denúncia é anônima, mas o fato é que nós revistamos o seu caminhão e encontramos o material ilegal. O senhor está preso, Antônio La Selva. Quando escuta aquilo, Antônio surta ainda mais e fala: Eu não posso acreditar em uma coisa dessas. Eu? Preso? Mas isso é armação contra mim. Marino tenta colocar as algemas e fala: Isso o senhor vai responder para o juiz. Antônio continua fora de si e tenta avançar em Marino, mas o delegado coloca as algemas no fazendeiro e o leva preso. Enquanto isso, Yandara vai até Caio, pede para conversar com ele e conta:
Você está sendo enganado. Você e toda a sua família. O filho que a Graça está esperando nunca foi do Daniel. É do Marino. Caio entra em choque e, furioso, fala. Bem que o meu tio Ademir estava certo. Meu pai do céu. Como eu não desconfiei disso antes? Eu vou falar com a Graça agora mesmo. Furioso, Caio sai correndo sem olhar para trás. E quando encontra a Graça, a coloca contra a parede. Eu já sei de toda a verdade. Esse filho que você tá esperando não é do Daniel coisa nenhuma. É do Marino. Graça se assusta com a raiva de Caio e percebe que não tem mais como mentir. Desesperada, ela pede. Me perdoa, Caio. Por favor, me perdoa. Caio a pega pelos cabelos e fala. Você vai desaparecer da minha vida e da minha família. Antes que eu não responda por mim. E conte pra todo mundo que você não passa de uma interesseira barata. Me conta de que cidade você tá assistindo esse vídeo. Clica no botão de gostei e inscreva-se no canal para receber mais vídeos como esse. E ainda tem mais novidades. Para ficar sabendo, é só clicar no vídeo que tá aparecendo para você aí na tela. Todo dia, depois da novela, tem resumo aqui no canal. E eu estou te esperando!